Muito bem, meus jovens, muito boa noite para vocês. Espero que todos vocês estejam bem. Antes de começar a nossa aula de hoje, o nosso aviso de sempre. Então, todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Química Fundamental 1, facultando seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem expressa autorização dos seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram aparecer na gravação desta aula, por favor, me avise para removê-los na edição. Muito bem. Então, hoje vamos concluir o nosso conteúdo de Química Inorgânica, efetivamente, nossa última aula dentro do nosso calendário de Fundamental 1. Então, nós vamos tratar hoje de explicar mais alguma coisa sobre equilíbrio ácido-base, bem como a escala de pH. Portanto, na aula passada nós falamos sobre nomenclatura dos compostos inorgânicos, né? Nós vimos como nós chamamos ácidos, bases, sais e óxidos. Nós vimos também sobre teorias ácido-base de Bronsted, Lowry, de Lewis, comparadas às teori à teoria de Arrhenius. Nós vimos que existe uma limitação e que a teoria mais abrangente, que leva em consideração a necessidade eletrônica os compostos, é justamente a teoria de Lewis. E assim também nós fizemos um comparativo entre essas teorias. Muito bem. Então, de onde surge o equilíbrio ácido-base, bem como os outros equilíbrios que nós estudaremos lá na Fundamental 2. Muito bem. Isso também nós vamos estudar com mais detalhes na Fundamental 2, que é o estudo das reações químicas, quer dizer, o estudo das velocidades das reações químicas, porque também vocês vão ver lá na físico-química que você pode observar a reação química tanto do ponto de vista energético, que é de onde surge a termodinâmica, ou quando você observa as reações químicas, as velocidades das reações químicas, melhor dizendo, que é do lado da cinética. Então, nós já vimos que, ao estudarmos as reações, nós vimos que os reagentes podem ser consumidos para formar produtos. E quando 100% desses reagentes são consumidos, nós temos o fim, de fato, da reação. Nós vimos que, ao estudarmos a estequiometria das reações, nós vimos que existem reações dos reagentes limitantes e reagentes em excesso. E quando o limitante, como o nome já sugere, como ele limita a reação química, portanto, quando nós temos o consumo do reagente limitante, portanto, a reação acaba. Aqui não é diferente, então nós estamos em situação ideal em que a reação está estequiometricamente colocada, quer dizer, a quantidade de reagentes ela vai ser necessária para que 100% dos reagentes sejam convertidos em produtos. Então, o que a gente conclui disso é que a velocidade de reação química vai depender das suas concentrações iniciais. Então, vamos considerar a seguinte reação dos reagentes indo para produtos. Então, o que interessa para nós é uma reação aleatória qualquer, R, indo a produtos, independentemente daquilo que esteja sendo formado. Portanto, nós vamos ter aqui uma relação de proporcionalidade entre a velocidade da reação e a sua concentração. E essa concentração vai estar elevada a um coeficiente, nós vamos chamar de ordem da reação. Quer dizer que a velocidade de reação vai estar dependente ao nível exponencial, que nós chamamos de ordem de reação. Então, essa ordem de reação pode ter número inteiro, 0, 1, 2 ou n, pode ter números fracionários ou números também números irracionais, como um terço, um sexto e assim por diante. Então, R entre as chaves representa concentração molar, quer dizer, representa concentração mol por litro. Então, quer dizer, mol de substância por litro de solução. E refere-se aos reagentes. E assim, nós já vimos no início do semestre, quando nós removemos o sinal de proporcionalidade, nós inserimos uma constante e a gente consegue ter mais detalhes matemáticos de como essa proporcionalidade irá acontecer. E assim, nós temos que a velocidade possui uma constante
esse K minúsculo, essa constante, nós chamamos de constante cinética da reação, ou então constante associada à velocidade da reação química em questão. Então, daqui em diante, nós vamos estudar as reações químicas a partir das reações, nós chamamos de reações elementares. Então, essas reações elementares, como o nome já sugere, são reações que ocorrem em uma única etapa. Portanto, quando nós tratarmos de reações, quando tratarmos de velocidades de reações químicas dentro do contexto fundamental, elas serão elementares. E assim, quando temos reações em uma única etapa, também nós temos reações que ocorrem em uma velocidade rápida o suficiente para que os produtos sejam formados. Quer dizer, encostou reagente com reagente, formou produtos imediatamente. Quer dizer, existe outra substância que possa fazer a intermediação entre reagentes e produtos. E também, uma consequência desse ponto é que não deve ocorrer reações paralelas à reação principal, quer dizer, reações que derivem em outros produtos. Portanto, reação alimentar numa única etapa vai formar, ela é rápida o suficiente para que forme produtos, e não existem reações que formem outros produtos e não apenas aquele em questão, ou seja, apenas um único produto. Por exemplo, uma reação que atende a esses critérios, em que a velocidade de reação ela é uma velocidade elementar, é uma reação de precipitação, quer dizer, vai existir uma substância insolúvel, nós já vimos que existem compostos solúveis e insolúveis em solução, e é o caso, por exemplo, do sulfato de prata. O sulfato de prata, ele tem a sua cinética de reação determinada justamente pela sua reação, que é o quê? A presença de 2 mols de prata com 1 mol de sulfato, formando sulfato de prata em 1 mol. Então, a reação de precipitação em geral satisfaz as condições de cinética, portanto, na verdade, as condições ideais de cinética, portanto, nós temos que a velocidade, ela depende da constante cinética dessa reação vezes as concentrações de cada reagente elevado aos seus coeficientes estequiométricos. E aí a gente pode concluir então que, nesse caso específico, a ordem da reação está relacionada com seus coeficientes estequiométricos. Muito bem, se isso é verdade, nós podemos ter a seguinte situação. Assim como as reações podem sair de produtos para reagentes, a recíproca é verdadeira. Também os produtos podem se converter em reagente no como se fosse um voltando ao seu estado inicial. Então nós temos aí uma seguinte situação. Vamos considerar uma reação indo de A para B, com seus respectivos coeficientes estequiométricos, numa situação de cinética elementar, ou seja, reação rápida ocorre em única etapa, não existem reações paralelas. Então, essa reação pode ocorrer no sentido de A para B, que nós chamamos de reação direta, ou de B para A, que nós chamamos de reação reversa, quer dizer, A para B é de reagente para produto, e de B para A é de produto para reagente. Então, existem as suas constantes cinéticas respectivas, K indo de A a B, que é uma reação direta, e KB a, que é a reação reversa. E aí, com a lei de Guibert-Waage, ou pela lei da ação das massas, o que é que ela postula? Que, numa dada reação deste tipo, quando nós temos as velocidades das reações direta e reversa iguais, nós temos a formação de um equilíbrio. Então, na prática, o que significa? Imagina que temos aqui um gráfico concentração versus tempo, e é o que acontece dentro da situação de equilíbrio, em que temos reagentes e produtos. Então, vamos considerar os reagentes de uma cor, eu acho que azul escuro, e os produtos de verde claro, nós teríamos algo mais ou menos assim. Então, nós percebemos que a curva dos reagentes vai diminuir de concentração, vai ser a curva dos reagentes, e a curva dos produtos vai aumentando de concentração. Claro,
Se isso for uma reação química clássica, a concentração dos reagentes vai tender ou se igualar a zero, e os produtos vai estar a uma concentração máxima. A gente percebe que a concentração dos reagentes, ela fica fixa num único num dado tempo. Então quer dizer que as concentrações vão ficar iguais. Então, vamos colocar aquelas condições iniciais de A para B e de B para A. Vamos colocar as leis de velocidade para cada etapa, que são essas aqui que estão aqui colocadas, e vamos aplicar aquela situação. Se a lei da ação das massas atuar, portanto, as reações de A para B vai ser igual à velocidade de B para A. E aí, quando a gente faz isso, a gente vai isolar as constantes de um lado e as concentrações de outro, e teremos essa expressão. Como a gente já viu, qualquer operação matemática entre constantes gerará uma nova constante, só que essa constante vai ter um nome, que é uma constante de equilíbrio. E aí, no final das contas, nós vamos ter que uma constante de equilíbrio, ela vai colocar concentração dos reagentes dividido pela concentração, perdão, concentração dos produtos pela concentração dos reagentes elevado aos seus coeficientes estequiométricos. Podemos colocar ou dessa maneira, que é uma forma mais compacta, ou se nós colocássemos um equilíbrio na qual extrapolássemos reagentes e produtos, no final teríamos essa expressão. Constante de equilíbrio igual à concentração dos produtos dividido pela concentração dos reagentes elevado a seus coeficientes estequiométricos. Lembrando que os coeficientes estequiométricos são aqueles números que multiplicam os reagentes e os produtos dentro da equação. Portanto, qualquer equilíbrio químico pode ser expresso por essa expressão. Então, nós temos quatro tipos de equilíbrios, que é o equilíbrio ácido básico, que nós vamos ver hoje. Mais adiante, nós vamos ver os equilíbrios de precipitação, equilíbrio de oxirredução e equilíbrio de complexação. Mas todos eles cabem dentro dessa constante de equilíbrio. E o que de fato significa dizer, fisicamente falando, a constante de equilíbrio? Significa dizer que a constante vai mostrar para a gente para qual lado a reação irá tender, ou para a direita, para o lado dos produtos, ou para a esquerda, para o lado dos reagentes. Por exemplo, quando nós temos a constante de equilíbrio maior do que 1, significa dizer que a reação está deslocada para o lado dos produtos. Por exemplo, quando nós temos a combustão do gás hidrogênio, ou seja, nós temos hidrogênio, que é um combustível, nós temos o gás oxigênio, que é o nosso comburente. Quando nós temos uma fagulha, nós temos a formação de água. E quando nós calculamos a constante de equilíbrio dessa reação, ela é uma constante de equilíbrio muito maior do que 1, significando que a reação está deslocada para o lado da formação dos produtos. Quer dizer, essa reação, ela tende para formar água. Nós temos também a recíproca dessa relação quando nós temos a constante de equilíbrio menor do que 1, que é o caso do ácido acético. Quer dizer, o ácido acético sendo um ácido fraco, ele tem uma constante de equilíbrio menor do que 1. Quer dizer, ele vai tender para o lado dos reagentes, porque ele vai ser mais estável na sua forma molecular do que na sua forma ionizada. E nós já vimos que o ácido acético é um ácido fraco e a sua constante de equilíbrio ele é abaixo de 1, muito abaixo de 1, para ser bem específico, cerca de 1,7 vezes 10 a menos 6. Quer dizer, boa parte do ácido acético está na forma molecular e não na forma ionizada. E por isso que a gente caracteriza de fato o ácido acético como sendo um ácido de arrênios fraco. Então, bom, até aqui, gente. Nessa explicação que eu falei sobre essa explicação inicial de equilíbrio, vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta, alguma sugestão de perguntar? Por favor, fiquem à vontade. Vamos continuar, gente.
Muito bem. Então, se vocês não tiver, se vocês tiverem alguma coisa para perguntar, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Muito bem. Então, continuando. Quando nós temos o equilíbrio ácido-base, né? Significa dizer o que de fato? Significa dizer que nós temos um ácido que vai entrar, um ácido ou uma base que vai entrar em equilíbrio. Então, nós já vimos que a constante de equilíbrio, melhor dizendo, vai mostrar para a gente qual vai ser a tendência de deslocamento do equilíbrio, se vai formar realmente produto ou vai ficar somente novos reagentes. Nós já vimos que isso é rapidamente calculável via expressão de constante de equilíbrio. Então, nós vamos colocar a concentração em mol por litro dos produtos dividindo pela concentração dos reagentes, elevando-se utilizando-se os coeficientes estequiométricos da reação, a gente vai colocar como uma potência dessas concentrações. Então, a constante de equilíbrio ela dá essa tendência para a gente, e ela é relativamente simples de ser calculada. Então, se nós temos o equilíbrio ácido-base, qual vai ser de fato o nosso parâmetro de substância ácida ou básica dentro do contexto de uma solução aquosa, né? Então, quer dizer, boa parte das soluções que nós utilizamos vai água, então solução aquosa de ácido acético, solução aquosa de ácido clorídrico, solução de hidróxido de sódio, assim por diante. Então, qual vai ser o parâmetro que nós vamos utilizar para termos um ácido ou uma base? Nós vamos lançar mão de uma coisa que nós já havíamos falado na aula passada, que é chamada de auto-ionização da água. Então, o que significa isso? Significa dizer que a água sozinha vai entrar em equilíbrio formando íons. Então, nós temos aqui a água líquida formando H+ e formando OH-. Então, vamos aplicar aqui a expressão da constante de equilíbrio nessa reação. Então, nós temos H+ vezes OH- como produtos desse equilíbrio, dividido pela concentração de água, que é o nosso reagente. Então, como nós estamos tratando de uma solução aquosa, a água é o nosso solvente. Portanto, o solvente vai ter uma concentração muito maior do que a do soluto, e ela é uma concentração constante, coisa de 56 mol por litro. Então, podemos incorporar a concentração da água dentro da constante de equilíbrio. Isso vai gerar uma nova constante. Nós vamos chamar de constante hidrolítica da água, ou constante de hidrólise da água. Ou seja, a água está sendo quebrada para formar íons H+ e OH-, portanto, KW, né? Então, W aqui faz referência a water, né? E é água em inglês. Então, KW representa justamente a constante de hidrólise da água. Ou seja, se vocês lembrarem bem daquelas relações de proporcionalidade que nós tivemos no início do semestre, nós vamos ver que temos aqui relações inversamente proporcionais. Ou seja, se a concentração de H+ aumenta, a concentração de OH- diminui e o produto dessas grandezas gerará uma constante, como nós já havíamos visto no início do semestre. Portanto, nós vamos ver que se uma solução possui uma certa acidez, seria dizer que tem uma alta concentração de H+ em solução. Se a solução tiver uma certa alcalinidade, vai ter uma certa concentração de íons OH-. E um vai ser inversamente proporcional ao outro. Se eu tenho mais H+, eu tenho necessariamente menos íons OH- em solução e vice-versa. A constante de hidrólise, ela é dependente da temperatura, quer dizer, se eu variar a temperatura, essa constante de hidrólise também varia. E quando nós estamos a 25 graus Celsius, já é calculado esse valor como sendo 1 vezes 10 a menos 14. Portanto, quando nós temos o produto iônico da água, ou seja, H+ vezes OH-, esse valor é igual a 1 vezes 10 a menos 14. Mas é claro que a gente não calcula esses valores muito pequenininhos, porque é muito mais conveniente utilizar uma outra escala. E aí a gente lança a mão do logaritmo. Então, o logaritmo é a operação inversa
da exponenciação ou da potenciação. E aqui o que a gente percebe? Vamos aplicar logaritmo na base 10. E aí a gente tem o seguinte. Então, nós temos aqui 1 vezes 10 a menos 14. E é o que vai acontecer pela propriedade do logaritmo exponencial. A gente pode colocar na frente do logaritmo. E aí sobra log de 1 na base 10. Então, log de 1 é 0. E log de 10 é 1. Então, sobra menos 14, justamente por estar no exponencial. No lado de lá, no lado direito da equação, nós temos um produto de logaritmos, é aqui, dentro das propriedades do logaritmo, é a soma dos logaritmandos. Então, nós temos log de h mais de um lado e log de OH menos do outro. Então, aqui nós vamos colocar uma propriedade que nós chamamos de pH, que é o potencial hidrogeniônico. Então, esse pH refere-se a potencial hidrogeniônico. Então, toda vez que vocês virem a palavra pH, faz referência a essa quantidade. Então, pH é igual a menos log de H+, e pOH é o potencial oxigênio, oxi-hidrogeniônico, eu acho, né? Então, pOH, se não me falha a memória, significa dizer potencial oxi-hidrogeniônico. E no final das contas, a gente acha o quê? Que a soma de pH com pOH sempre será igual a 14. Tá, mas e daí, né? O que é que isso significa para a gente? Na prática, significa justamente uma escala de pH, que é a escala de Sorensen, né? Melhor dizer, escala de pH de Sorensen, certo? Então, nós temos a seguinte situação. Então, nós temos. Vamos colocar sempre em relação ao pH. Então, nós temos pH igual a 7, temos pH menor do que 7 e pH maior do que 7. Então, o que é que nós temos na situação? Quando pH é igual a 7, significa dizer que a concentração de H+, é igual à concentração de OH-. Então, nós estamos em situação de neutralidade. Então, o pH é neutro. Então, deixa eu só deslocar esse negócio aqui. Então, aqui o pH ele é neutro quando o pH é 7. Quando o pH é menor do que 7, significa dizer que a concentração de H+, é maior do que a concentração de OH-. Então, nós dizemos que a solução ou meio ele é ácido. Se o pH for maior do que 7, então nós temos que a concentração de H+, é menor do que a concentração de OH-, ou a concentração de OH- é maior do que a concentração de H+. Então, em ambas as situações, nós estamos no meio básico ou alcalino. Então, pH 7 é um pH neutro, pH menor do que 7 ácido, pH maior do que 7 básico ou alcalino. Então, esse é o fundamento da escala de Sorensen. Olha só que legal. Então, nós temos os extremos de pH. Então, nós temos de 0 a 14. E no mesmo no meio, como sempre, né, em virtute e médio, a virtude está no meio. Então, 7. Então, aqui é o pH neutro. Deixa eu até mudar de cor para ficar aqui mais evidente esse destaque. Então, nós temos o quê? O que eu colocaria? Vou botar um verdinho. Então, aqui é quando o pH for menor do que 7, nós temos o pH ácido, certo? Menor que 7 é ácido. Maior do que 7, nós temos um meio básico. E pH 7 é aquele pH no meio, que é pH neutro. Por que eu estou utilizando essas cores?
porque é a depender da escala de pH das fitinhas, né, que você pode no laboratório utilizar, né? Então você tem umas fitinhas que tem um indicador de pH, nós vamos ver isso também no, quando nós estivermos na Fundamental 2. Então existem umas fitinhas de pH que eles têm o chamado de indicador universal. Então você consegue, pela escala de cor, supor qual o pH. Então, normalmente as soluções mais ácidas apresentam cores mais vibrantes, né? Ou seja, amarelo, laranja, vermelho. E os meios ou soluções alcalinas apresentam cores mais sóbrias, né? Então, azul, azul mais escuro e assim por diante. Na totalidade, então, a gente fica verdinho mesmo, né? Então, essa é a escala de pH. Lembrando, quando o pH é neutro, o pH é igual a 7. Quando o pH for menor do que 7, ele é um pH ácido. Ou melhor dizendo, um meio ácido. Quando o pH é maior do que 7, nós temos um meio básico ou alcalino. Então, como é que a gente conseguiria, de fato, observar isso dentro do equilíbrio ácido-base? Então, vamos ver uma coisa. Essa escala de Sorensen, ela também pode ser aplicada tanto para ácidos fortes, né, como é o caso do ácido clorídrico. Então, você dissolveu um pouquinho de ácido clorídrico na solução, né? Então, a concentração de ácido que ela estiver vai corresponder exatamente ao pH do meio. Então, por exemplo, uma solução de HCl 0,01 molar, né? Então, se o pH corresponder ao menos log da concentração de H+, né? Porque a gente sabe que HCl se ioniza completamente em solução, então vai ser o log de 10 elevado a menos 2. Então, vai ser o quê? pH igual a 2, logo é o meio ácido. E a gente já esperava isso, porque afinal de contas, o ácido clorídrico ele é um ácido forte, então ele vai então diminuir o pH. A mesma coisa para bases fortes, né? Então, aqui é o exemplo 1. Exemplo 2, por exemplo, solução de hidróxido de potássio 0,01 molar. Aqui já é um pouquinho diferente porque a gente precisa converter pH para pH. Então nós temos aqui o pOH como sendo menos log da concentração de hidróxido, que é também 10 a menos 2. Então a gente já sabe, vai dar 2. Então, qual vai ser o pH? Eu utilizo a expressão de Sorensen, que é o quê? pH mais pOH igual a 14. Então, nós temos pH igual a 14 menos pOH, que é quanto? 2. Então, pH é 12. Logo, o meio é alcalino. Então, isso funciona muito bem para os ácidos e bases fortes. E quando nós tivermos um ácido e uma base fraca, aí nós vamos lançar mão de um outro expediente, que é qual? Quando nós temos equilíbrio ácido-base, nós não temos reação direta, mas simplesmente uma reação em equilíbrio, como já sugere. Então, nós temos aqui o ácido em questão, o ácido fraco, que ele vai ter um pouquinho em solução como H+, um pouquinho como A-. Então, esse ânion aqui, isso aqui é um ânion do ácido. E aí, a gente vai aplicar a equação do equilíbrio, né, a equação do Ka, e a gente vai colocar a concentração de ácido, que é essa daqui, né? Concentração de ácido. A concentração do ânion dividido pela concentração. Na verdade, não é de ácido, né? Concentração de. Então, nós temos concentração exatamente do ácido. Como nós temos aí muitas variáveis dentro dessa equação, fica difícil a gente fazer qualquer aproximação. Mas a gente pode fazer algumas manipulações matemáticas utilizando um logaritmo. A gente pode simplificar essa equação com essa equação de baixo. Então, aplicando o logaritmo nos dois lados da equação e fazendo alguns arranjos, a gente percebe que o pH, de fato, num ácido fraco, ele depende do seu pKa, que nós chamamos de constante de hidrólise ácida, mais o log de quem? Da razão da concentração do ânion, da concentração inicial do ácido.
Então, o que significa dizer na prática? Se nem todo o ácido fraco ele se ioniza em solução, apenas uma parte dele, para que a gente possa de fato calcular o pH de uma solução, por exemplo, de ácido acético, a gente precisa saber dessa informação do pKa e também das informações da quantidade de ânion do ânion acetato em solução, como da concentração inicial de ácido acético. Essa é a base que vocês verão mais adiante na química analítica, principalmente na parte de química analítica quantitativa. Se vocês estiverem fazendo a titulação dos ácidos fracos, vocês vão ver que essa equação vai ser extensivamente utilizada. Tá? Se nós temos ácidos fracos, nós temos também bases fracas. Raciocínio é igualzinho. Então, no final, nós vamos ter que o pOH da solução ele vai depender da constante de hidrólise alcalina dessa base fraca, mais o cátion que vem da base fraca dividido pela concentração inicial da base. Portanto, nós temos aqui, analogamente, ácidos e bases, a equação é a mesma, portanto, sempre preste atenção se é pH ou pOH, lembrando sempre que pH mais pOH é sempre igual a 14 a 25 graus Celsius. Então, lembre-se disso. Lembre-se disso todas as vezes que você estiver fazendo qualquer problema de acidez que envolva essa escala, certo? Até aqui, gente. Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Falou, fiquem à vontade. Podemos continuar, gente? Tudo bem até aqui mesmo? Sim, professor, pode continuar. Você já sabe, né? Se vocês tiverem algum problema, por favor, me avise. Beleza. Então, nós vimos que o pH de solução, independentemente da sua força, pode ser considerado pela sua concentração de ácido, efetivamente da quantidade de H+. Agora, quando nós temos um ácido fraco, no meu caso do ácido acético, nós temos que considerar também a sua constante de equilíbrio, né, que é representada justamente pelo pKa, se for um ácido, ou pKb, se for uma base fraca. Então, essa é uma coisa interessante porque envolve a teoria de Bronsted-Lowry, que nós já havíamos falado na aula passada sobre o par conjugado. Então, nós temos aqui um exemplo entre dois ácidos, o ácido acético, que a gente conhece, e o ácido cloroacético. Ele é um ácido substituído, onde você substitui um hidrogênio por um cloro. A gente percebe que os pKa desses ácidos são diferentes. Do ácido acético é 4,76 e do cloroacético é 2,86. E a pergunta que a gente faz é a seguinte: qual vai ser a diferença ácida? Quer dizer, quem é mais ácido em uma solução aquosa de mesma concentração, né? A gente pode analisar aqui em termos de equilíbrio, né? Então podemos colocar esse equilíbrio em questão. Vamos colocar os ácidos como sendo de uma forma genérica, né? HA e A. Então, nós temos aqui o par conjugado do ácido. Então, ou pode representar o ácido acético com acetato e também o ácido cloroacético com cloroacetato. Se a constante de equilíbrio mostra para a gente qual vai ser o deslocamento da reação em função desse valor, e da mesma maneira, se o pKa é igual a menos o log de Ka, quer dizer, simplesmente passei um logaritmo na constante de equilíbrio, a gente percebe que nós temos relação, mais uma vez, inversamente proporcional. Quer dizer, se eu aumento o pKa, o Ka diminui. Ou,
Se o KA aumentar, o PKA diminui. Então nós temos aqui mais uma vez uma relação inversamente proporcional. Ou seja, se o PKA diminui, nós estamos aumentando o KA. Quer dizer, nós estamos nessa situação aqui, ó. Se o KA aumenta, o PKA diminui, então nós estamos nessa situação aqui. Então, se nós temos entre o ácido acético e o acetato, né? Sendo o acetato, perdão, o cloracético, né? Tendo o pKa 2,86 e o ácido acético igual a 4,76, então, por aquele raciocínio que nós tivemos, então o ácido cloracético ele é mais ácido, ele tem uma acidez, né? Ou seja, ele tem uma capacidade de tornar o meio mais ácido do que o ácido acético. Por quê? Mais H+ vai estar dissolvido em solução, que é de fato o que caracteriza um ácido verdadeiramente, né? Então, por uma estrutura eletrônica, né, por uma simples substituição de um cloro, de um hidrogênio para um cloro, a gente teve uma mudança significativa na propriedade físico-química, que é a constante de equilíbrio. Bom, espero que não tenha ficado muito confusa a explicação, mas pergunto se vocês têm algum problema, se podemos continuar a partir daqui. Vamos continuar, meu povo. Beleza. Vocês já sabem, se vocês tiverem alguma coisa para me perguntar, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Muito bem. Qual é a aplicação que a gente vê nesse bocado de coisa que a gente viu até aqui, né? Uma aplicação que eu vejo muito interessante é justamente a solução tampão, né? Então, o que é uma solução tampão? Uma solução que ela resiste a variações de pH frente a pequenas variações físicas. Quer dizer, você bota um pouquinho de ácido, um pouquinho de base, você varia um pouquinho a temperatura, você adiciona algum reagente diferente e assim por diante. Qual a necessidade, então, da gente ter uma solução tampão? É que você pode ter certas propriedades físico-químicas que podem ser colocados naquele pH. Por exemplo, o nosso pH fisiológico em torno de 7,4. Então, o que significa dizer isso? Que a homeostase do nosso organismo, quer dizer, a situação em que o nosso equilíbrio responde em termos fisiológicos, ele funciona de forma estável nesse pH. Então, por que nesse pH necessariamente? Porque as enzimas, ou seja, aquelas proteínas que têm uma ação biológica extremamente específica, elas atuam de forma ótima, quer dizer, no máximo do seu, digamos assim, da sua produção, né? Da sua produção bioquímica, em pH 7,4. Então, quando nós temos problemas de acidose alcalose, ou seja, quando nós temos variações extremas de pH, nós podemos ter problemas muito sérios. Então, quem faz essa regulação muito fina de pH, é um tampão que é chamado tampão carbonato. Então nós temos aqui o tampão carbonato aqui representado, nós temos aqui o ânion bicarbonato, perdão, carbonato, esse aqui é o carbonato. Esse daqui é o chamado hidrogênio carbonato. E como vocês podem perceber, nós temos aqui um equilíbrio ácido-base, né? Não necessariamente com um ácido ou com uma base. Sendo que o carbonato ele vai reagir com ar dando uma hidrólise, e essa hidrólise forma o hidrogênio carbonato mais o H-. Então é justamente essa hidroxila, que vai estar na concentração bem baixinha no nosso organismo, que de fato irá regular o pH do nosso sangue. Portanto, nós temos, por exemplo, pessoas que sofrem de síndrome metabólica, né, como pessoas diabéticas, elas têm um problema muito sério de acidez no sangue. Por quê? Por conta do excesso de carboidrato no sangue e a insulina não consegue metabolizar todas elas, e nós temos oxigênio no nosso sangue, então forma o que nós chamamos de corpos cetônicos, né?
Esses corpos cetônicos são as cetonas ou ácidos carboxílicos, que são ácidos que liberam H+ no meio do sangue. E é o que acontece, seu sangue fica ácido. Então, o seu organismo começa a reagir frente à acidez desse sangue. Então, o que vai acontecer é que as suas funções metabólicas ficam completamente enlouquecidas. E não tem tampão carbonato no mundo que consiga reajustar esse pH. Então, por isso que quando você sofre de diabetes, principalmente diabetes do tipo 2, a restrição de carboidratos, ela é simplesmente não menos que essencial para que você possa restabelecer a homeostase no seu organismo. Então, tudo isso e mais alguma coisa que a gente vê em sala de aula transcende a química, né? Então, transcende a química de um ponto que isso pode ser um artigo de vida ou morte, né? Então, é bem interessante ter isso em mente. Muito bem. Então, como é que nós podemos fazer então a solução tampão na prática, né? Então, primeiramente, uma solução tampão ele vai ter tanto o ácido quanto sua base conjugada concentrações iguais. Por quê? Se nós lembrarmos do pH de um ácido fraco, a gente calcula dessa maneira. Então, se a concentração da base, que é o nosso A menos, que é a concentração do ânion, foi igual à concentração do ácido HA, o que acontece? O log de 1, né, se as concentrações forem iguais, log de 1 vai ser igual a zero. Portanto, o pH dessa solução corresponde exatamente ao seu pKa. E aí, nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer os cálculos estequiométricos para cada substância. Nós temos a massa molecular do ácido acético, 60 gramas por mol. Do acetato de sódio, que é a base conjugada desse ácido, 82 gramas por mol. E aí, vamos fazer ali aqueles cálculos que nós já aprendemos a fazer, de quantos mols precisamos de um e de outro, para que possamos preparar uma solução tampão de concentração 0 mol por litro com 100 ml, né? Então, fazendo aquela calculeira que a gente já viu, se a gente quer 1 litro, a gente quer uma solução 0,1 mol por litro, significa dizer que eu quero 1.000 ml de solução com 0,1 mol de acetato de sódio. Então, eu preciso ter 0,01 mol de acetato de sódio para diluir em 100 ml de solução. E eu sei que 1 mol de acetato de sódio tem 82 gramas. Então, para que eu possa ter correspondente a 0,01 mol dessa solução, eu vou pesar na balança 0,82 gramas desse sal. E quando nós temos o ácido acético, nós vamos utilizar o ácido acético glacial e aí vamos fazer por diluição. Boa parte do ácido acético é comercializada a 99,8%, então a gente vai fazer ali um cálculozinho estequiométrico para que a gente possa de fato determinar qual é a molaridade ou a concentração molar desse ácido. Então, vai dar de Vai ser um valor igual a 17,46 mol por litro. Quer dizer, se eu sei, né, olhando no frasco, no rótulo do frasco, que concentração ela é 99,8%, então o que significa dizer o quê? Que idealmente, se eu tivesse solução de 100%, eu teria uma concentração de 17,50 mol por litro. E aí, por isso que eu chego nessa concentração de 17,46 mol por litro. E aí, eu faço um cálculo de diluição, então eu sei qual é a minha solução final, ou seja, 100 ml de solução 0,1 mol por litro, e aí eu vou utilizar a solução estoque, que tem essa concentração, falta só o volume do estoque que eu preciso para diluir dentro da solução. Então, V2 igual a 0,58 mililitros. Em resumo, para que eu possa preparar uma solução de 100 ml de tampão de ácido acético acetato, o que a gente precisa dissolver em 100 ml? 0,82 gramas de ácido de acetato de sódio e 0,58 ml de ácido acético glacial. E aí eu garanto para vocês, se vocês medirem o pH desse bicho, ele vai estar em torno de 4,7, porque quem está atuando dentro desse equilíbrio é justamente o equilíbrio entre o tampão, entre o ácido acético e o acetato naquela
aquele equilíbrio que nós havíamos visto anteriormente. Então, quem vai garantir o pH constante dessa reação vai ser justamente o acetato e o ácido acético que nós pesamos e diluímos dentro da solução, certo? Não se preocupe que vocês verão isso lá na química analítica, vocês vão fazer isso de trás para diante, vocês vão sair sabendo calcular uma solução tampão, e é bem simples de fazer isso, certo? Até aqui, meu povo, dúvidas, perguntas, questionamentos, tem alguma coisa que gostaria de perguntar, por favor, fiquem à vontade. Muito bem, então, bom, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Então, efetivamente, terminamos aqui o nosso curso de Química Fundamental 1. Na aula que vem, segunda-feira, nós vamos utilizar nosso espaço de aula para que vocês tragam as suas dúvidas para a nossa terceira P, certo? Então, qualquer dúvida dos exercícios ou qualquer dúvida relativa à matéria, a gente vai estar à disposição de vocês no nosso horário de aula tradicional, para que vocês possam, de fato, perguntar o que vocês quiserem, tá? Então, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Vou aqui interrompendo a gravação.